outro cruzeiro vindo lá. É. Lá atrás, ó. As pedras. É legal, né? Nossa. Bora pra lá? Bora. Legal, né? Uma planta diferente, né? Essa mulher é escandalosa, né? É. Essa menina aí, brasileira. É? Ela ia lá no... É. Minha pastoria brasileira. Ela ia lá na criança lá comprar. É? Olha, tá cheia da festa que elas mandavam lá. Tá cheia, né? Oh, can I be in the video? Erva doce. Say hello. Olha os pois. Figurinha. O que ele falou? Você aparecia no vídeo. Ai, moleque. É um negócio de falar. Olha, grande, olha, Douglas. No French? No, yeah. Please. It's my mom. It's not possible. It's my mom. Moleque quer falar com todo mundo. Tá certo, ele é comunicativo. É. Ai, que legal essa flor aqui, senhor. Vou filmar ela. Ó. Diferente, né? As abelhas aqui, ó. Ó. Um lugar bonito, né? A casinha. Dá a impressão que a telha é feita de uma barra de chocolate, ó. É, dona Sandra. Olha que legal, nossa, por que você não trouxe a bola? Já dava uns chutes já. Olha que legal. O bairro aqui tem umas casinhas. Tem uma bilha que não tá na minha boca, meu. Olha, olha isso aqui. Olha. Tá voando pra entrar na minha boca. Caramba. Eu já tomei picada isso aqui lá em casa uma vez, sentou no meu pescoço, eu não vi, passei a mão. Ela tá seguindo você, ela tá seguindo, acho que é o perfume. Ah, é o perfume. Acho que é o perfume. Ah, ela tá indo. Ela tá indo. Ai, meu, caramba. Veja se ela saiu. Ela tá atrás de mim. É o perfume, ó. Meu. Ela tá atrás de mim. Caramba. Olha, Gugu, que árvore. Olha, tá no Gugu agora. Mas eu não tô com perfume. Não tá? Quer ver? Ela vem, mas então ela confundiu a cor da camisa. Ela sai. Ó, o pessoal jogando tênis lá. Olha que legal. Esse aqui é um dos esportes que eu mais gostava quando eu era mais jovem. Ó. Só jogando lá. Chique. Tem uma travinha ali no mato, ó, com quem quer bater uma bola e brincar ali, ó. Ah, essa abelha voltou, meu. Eu não acredito. Essa abelha voltou, segui eu, ó. Ó. Veja, Gugu.
cara. Quer saber, ele tá encanado comigo. Eu não acredito. Não tenho nada. Ela tá seguindo a gente, sabia? Acho que deve ter. Acho que a gente deve estar em território errado aqui, né? Tá entrando em ar que não é pra entrar. Aqui é legal pra dar um sustinho, né? Legal, não tem ninguém, não atrapalha ninguém, ó. É. Ó, dá pra vir brincar aqui, ó. Dá um chute. E tudo perto da sua casa, hein? É, tudo pertinho, né? Nossa, que legal. Tudo verde, ó. Diferente, né? Olha essa árvore ela, aqui, ó. Ela é de estrutura baixa, só que ela é bem topada. Ela tem uns, parece... Pinha. Parece uma pinha, né? É uma parece pinha mesmo, né? Pinha. Parece olha que ela já tá coberta de neve, essa árvore, ó. Olha, Gugu, ela tem bolinha. Olha que legal. Parece casinha daquela... Sabe aquela abelha que faz pra Não, mas quer dizer, acha um monte da coleira também? Adianta. Nós chegamos aqui dentro, ia pegar uma casa por aqui, ó. Você ia pegar? É, uma dessas. Certo? É, porque... Pra onde vai esse trem, Gugu? Trem que vai em todo lugar. É? É, vai pro centro. Olha que legal. Ele vai por baixo, né? Subterrâneo. Você vai pegar desse lado aqui, e vai pro centro. Daquele lado lá, ele vai pra Brave. Ah. Olha que legal o corredorzinho aqui, né? Vai dar uma volta de bicicleta, ó. Corta um caminho legal. Vamos? Já tem tudo, né? Tá longe. É. Ó, o parquinho. Vai? Vai? Sobe aí. Vamos ver se tá bom. Se tá treinando. Ixi! Tá fraco. Dói a mão, meu. Dói, isso aí não é pra qualquer um, não. Olha lá, tem um campinho, pra jogar bola, bicicleta. Cansou, né? É. Thank you.